pessoal, tudo bem? A receita de hoje é um docinho. Vou fazer a receita de um creme de maracujá, que pode ser feito sorvete também. Uma receita que eu publiquei no blog em 2011, uma das primeiras receitas que eu publiquei quando eu criei o meu blog, mas é uma sobremesa que eu faço em casa há muitos anos, mais de 20 anos. Todo mundo com certeza sabe fazer, mas como eu falei anteriormente, estou filmando as melhores receitas que eu tenho no blog. É uma receita muito fácil, com apenas 3 ingredientes, que é um leite condensado, pode ser de qualquer marca, uma lata de creme de leite com soro, a mesma medida da lata de suco de maracujá concentrado. Esse suco eu comprei pronto. Você vai precisar de taça ou copo, se quiser colocar, fazer um creme. Para o sorvete, os copinhos de sorvete com a tampinha, ou pode colocar o creme ou o sorvete que fizeram na própria embalagem para reciclar de sorvete. Pode fazer para família, para vender. É bem versátil. E bater no liquidificador, é claro, né? Receita muito fácil e muito antiga no meu blog. Eu sei que não é novidade para ninguém essa receita. Escreva nos comentários. Adoraria saber se vocês gostam. Que essa é uma sobremesa mais pedida que minha família pede para me fazer. Quase todo almoço tem que ter. Essa quantidade de ingrediente dá para uma receita. Quando eu faço a sobremesa para a família, eu tenho que fazer 3 receitas, porque uma só não dá. Aí 3 receitas é 3 creme de leite, 3 leite condensado e 3 latas de suco. Se você for fazer uma receita maior, tem que ver a quantidade que o seu liquidificador comporta. Esse aqui ele é pequeno, 1500 ml. Então ele comporta uma receita em pouquinho. Vamos lá? Estou fazendo apenas uma receita. Acrescentar o creme de leite com o soro. Colocar na lata de creme de leite a mesma medida de suco concentrado de maracujá. Tampar e bater. Bem batido, você pode colocar em taça, se for servir em taça, em copo, um recipiente de sorvete. Eu vou fazer aqui um sorvete para vocês verem como é que fica a consistência. Porque me pediram hoje foi creme de maracujá. Estão me pedindo tem tempo já. Bem tampado, colocar no congelador até firmar. É um sorvete. E o creme é só levar para a geladeira
para gelar um pouquinho. O creme eu vou levar à geladeira para gelar um pouquinho. E o sorvete eu vou levar no congelador até firmar. Creme de maracujá bem geladinho. Agora eu vou provar para mostrar para vocês como que fica a consistência do creme de maracujá. Fica bem cremoso. Geladinho. É uma delícia. Potinho ficou algumas horas no congelador. Vou mostrar a consistência que fica. Fica muito bom, geladinho, cremoso. Essa sobremesa é uma delícia, tanto cremosa como sorvete de maracujá. Essa é a receita de hoje, pessoal. Você pode fazer a sobremesa, quem gostar mais cremoso. Só deixa algumas horas na geladeira. Quem gostar de sorvete, coloque no congelador até firmar. E depois é só aproveitar. Aqui é Solange Lima. Até a próxima receita. Tchau!